Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E galera, no início do vídeo aí vocês viram os itens que eles levaram aí da minha base, beleza? Eu tô fazendo aí o bug aí para poder duplicar os itens e peças do ATV, tá? Pode ver que levaram os itens aí da minha caminhonete, estouraram a parede aí, tá? Vou fazer uma reforma e vou lá fazer a invasão de vingança. Eu vou pegar os itens duplicados na base, beleza, galera? Vou deixar o vídeo todo acelerado. Eu não tô, ó, pode ver que eles deixaram itens para trás, tá? Eles trocaram ali, tá? Levaram todos os itens que tava dentro da caminhonete. Aí eu vou lá fazer a invasão de vingança e vou mostrar para vocês aí que está funcionando normalmente. Apareceu o nome da base aqui, beleza? Eu já gravei esse vídeo hoje de manhã sem o áudio. Não dava para ter gravado com o áudio, então eu tô fazendo uma dublagem por cima do vídeo agora, beleza? Chegando na base, mano, uma base muito, muito boa mesmo, tá? A base já é boa e ainda veio meus itens duplicados. Se não tivesse os meus itens, eu acredito que viria muito mais itens aí nesta base, tá? Pode ver que ficaram os itens lá para trás, né? E eles duplicaram já aqui, ó. Tem três baterias, beleza? A moto aqui também, mano, muito show de bola. Consegui bastante gasolina aqui na moto. Vou deixar o vídeo todo acelerado aí, para não ficar muito... muito demorado, né, galera? A bateria do meu celular também, ela já estava... Eu não deixei ele carregando, né? Então, de manhãzinha, ele já estava com a bateria bem fraca. E agora eu vou abrir o restante dos baús aí para vocês verem aí os itens tudo nos baús. Pode ver que tinha um cofre dentro desta base e, se eu não me engano, não duplicou dois itens, que é o polímero e as barras de aço. Então, muito provavelmente que esses itens duplicados ficou dentro do cofre, beleza? Olha lá, não dá para pegar, bloqueado. Infelizmente aí, beleza? Então, o único risco é esse. Olha lá, pode ver que os meus dois botijões, eles estavam lá na minha base e já tem mais dois botijões aqui, ó. Meu polímero também, ele não duplicou, mas os botijões já duplicaram, beleza, galera? Muito show de bola. É o tanto de item que tem esta base. Vou pegar os itens aqui, ó. Pode ver que foi pouco. Abrir outro baú aqui, né, que eu já deixei já, ó, os cartões vermelhos, já tem aqui cartões vermelhos, vou pegar os itens, vamos abrir o restante dos baús, ó, pode ver que tá tudo duplicado, galera, ó, tem um pouquinho ali da peça da TV, aquelas peças originais de armas que eu deixei também, pode ver que já tem aqui, ó, e é o seguinte também, eu vou morrer nessa invasão porque eu vou levar esses itens todos, tá, galera? Eu fiquei meio assim de morrer na invasão e perder os itens, mas foi o melhor caminho, porque ia deixar muito item para trás, tá? Vou colocar aqui os itens aqui, ó, já do ATV, para eu poder estar fazendo isso, beleza, galera? Show de bola. Olha lá, ó. Todos os itens duplicados aqui, hein, mano? Muito legal, tá, galera? Quebrar esse outro baú aqui. Ó, pode ver o restante das peças originais. 20 peças originais ali, muito show de bola. Abri esse último baú aqui, ó, as carteiras roxas. Eles tinham me levado 4, tô com 8. Levou um disquete, tô com 2. O restante dos bilhetes ali, tá? Mais uma arma ali. E o circuito que eles me levaram também, beleza, galera? Então, mano, muito show de bola essa invasão aí. Já pegaram os itens aqui também. Vou morrer aqui na invasão. Colocar os itens tudo na moto. Ó, morri, cheguei aqui na minha base, vou colocar os itens aí, guardar. Beleza? Ó, pode ver que meus itens duplicados tudo no baú. E agora vou lá pegar o restante dos itens na base, beleza, galera? Eu não ia trazer esse vídeo aqui para o canal, tá? Ó, meu jogo fechou, galera. É porque eu tava, deixei o celular carregando, então meu jogo fechou ali aquela hora. Eu tive que voltar no jogo de novo, beleza?
Eu tô evitando trazer esse tipo de vídeo aí, porque, mano, esse bug aí, eu não sei como que a Kefir vai corrigir isso, tá? Então, eu posso ter algum problema aí no meu canal, beleza? Então, eu decidi trazer esse vídeo aí para vocês verem que funciona mesmo, tá? Eu não tinha trazido ainda mostrando aí como que funciona, tá? Então, eu espero aí, conto com a sua avaliação aí no vídeo, tá? Se possível, positivo no botão curtir. Se inscreva no canal se está chegando no canal através desse vídeo, tá? Seja bem-vindo e eu te espero aí no próximo vídeo. Falou!